Olá, seja muito bem-vindo ao Violino Didático. Eu sou o Jean de Oliveira e hoje nós temos um imenso prazer em receber a professora e violinista Maria Fernanda Krug. Seja muito bem-vindo ao Violino Didático, professora. Obrigada, é um prazer estar no canal. Primeira coisa que eu quero saber, como foi o contato inicial com o violino? Bom, eu brinco que eu fui uma pessoa abençoada, porque eu nasci de uma mãe violinista. Eu comecei a estudar violino com a minha mãe, Maria Lúcia Krug. E nasci em Piracicaba, onde tinha a maior escola de música da região. Então, eu tive contato com o instrumento desde que eu nasci, desde que eu estava na barriga da minha mãe. E com 6 anos, eu pedi para começar a estudar. E desde o início, começou com uma brincadeira ou não? Quero ser igual a mamãe, quero ser violinista. Não, eu queria ser violinista, mas eu não tinha nem ideia da seriedade que era. Ser uma violinista de verdade, né? Mas eu comecei numa escola, que eu, isso eu acho muito importante eu falar, que é a escola que foi criada por Ernest Mali e Cidinha Mali. Você conhece? Uhum. Acho que muita gente conhece. Para quem não conhece, a escola fica em Piracicaba. E ela tinha uma infraestrutura sensacional. Então eu cresci com a música de uma maneira muito passional. Eu, como era filha de professora, né, eu ia para a escola de música todos os dias depois da escola. Eu passava tardes lá com a minha mãe, eu assistia as aulas que minha mãe dava. E aí eu fui crescendo dessa maneira, fazendo aulas de teoria, tocando em orquestras desde que eu sou pequenininha. Lá tinha orquestras, né, para quem tem 7, 8 anos. O Mali, ele fez uma adaptação das músicas do folclore brasileiro. Ele fez arranjos para todas as idades. Então, tinha graus de dificuldade nas orquestras e todo mundo podia tocar. E a senhora lembra... Senhora não. A senhorita lembra qual era a rotina de estudos nessa fase bem inicial do violino? Pegava o violino e fazia o quê com o violino? Eu não me lembro de estudar violino, não. Eu queria tocar violino. Eu queria só tocar. E eu estudava muito pouco, a minha mãe, claro que ficava muito no meu pé, mas eu queria muito me divertir com o violino. O violino foi um tipo de um brinquedo na minha infância. E como eu ia para a escola de música, eu tinha meus amigos, a gente tinha uma biblioteca, é assim, tudo que você pode imaginar. Então, às vezes, tinha um amigo meu que tocava flauta, outro violoncelo, outro piano. Então, às vezes, eu encontrava meus amigos, cada um tocava um instrumento, e a gente falava, vamos ler essa partitura, tem uma sala vaga. Então, a gente encontrava os amigos e tocava. E isso foi a minha infância, adolescência, foi assim, uma maneira, assim, o violino era realmente um amigão, um brinquedo, né? A senhora lembra qual foi a primeira orquestra, assim, de formação semiprofissional que chegou a tocar? Sim. Bom, primeiro foi a Camerata da Escola de Música, a Orquestra de Câmera, que era com os professores. E depois a Camerata Fukuda. Foi uma orquestra que me ensinou muita coisa. E como foi o processo de ingressar nessas orquestras? Ah, era uma honra, né, fazer parte, você ser convidada. Então você tinha que atingir um certo nível e... No caso, em Piracicaba, a Cidinha Mali te convidava para fazer parte. E muito legal, porque a gente nunca ganhou nada para tocar nessas orquestras. A gente fala que é pré-profissional, semi-profissional, mas assim, os cachês eram mínimos. E a gente tinha essa responsabilidade de nunca faltar de ensaio, chegar lá na hora, de estudar as partes. E a mesma coisa a Camerata Fukuda. A Camerata foi uma fase da minha vida deliciosa. Nossa, a gente estudava tanto. E aprendi, assim, minha base de orquestra de câmera, aprendi lá, né, pra começar. E como a senhora ficou sabendo da Camerata Fukuda? Eu fui, então, depois dessa infância, escola de música, com 13 anos eu tomei a decisão de que eu queria ser violinista. Mesmo? Eu já sabia que era aquilo, então meus pais... resolveram contactar a Elisa Fukuda. A minha mãe, como já era ex-aluna da Elisa e já tinha alguns alunos que passavam para Elisa, ela ligou para Elisa, perguntou se podia me escutar. E aí eu ganhei uma vaga na classe da Elisa, né, com 13 anos, e o papai me trazia de Piracicaba para São Paulo todo sábado, religiosamente. E nessa fase já, como era a sua rotina de estudos? Aí era
Aí eu já tava assim, fascinada pelo violino. Uhum. Era aquela paixão, eu acordava, ia pro colégio com o ônibus do colégio, transporte escolar, mas eu já ia no Walkman, escutando algum concerto de violino que eu sonhava em estudar. E com a Elisa, a minha ficha caiu, de uhum. que era... tinha que estudar muito. E também para compensar todo o esforço dos meus pais. Eu tinha que ir bem nas aulas. Não tinha essa de ir pra aula e não sei se eu vou tocar bem na aula. Eu tinha que fazer meu melhor. Assim, como a senhora separava o tempo de estudo? Ah, vou estudar 5 minutos disso, 10 minutos daquilo... Eu estudava em média 4 horas por dia naquela uhum. fase. E... a adaptação com a Elisa, eu não sei se você já teve alguma aula com ela. Tive uma sequência só. A gente aprende muito sobre arco, sobre a manivela. Acho que os violinistas do canal já devem ter escutado falar sobre uhum. a manivela, de não fazer aquele movimento brusco de arco e trabalhar com os dedos. Uhum. Então, eu fazia muitos exercícios de manivela para adaptar meu arco. É, muito Sevesic, muito call flash e muita técnica. Então eu separava, começava a estudar. É engraçado, uma coisa que eu vou te falar, que eu acho que eu nunca comecei como todo mundo começa. Ah, vamos começar pela escala, aí eu vou estudar 40 minutos de escala. Não, eu sempre comecei pela peça que estava me deixando empolgada, porque isso me fazia concentrar. Entendi. Mas então, como uma forma de, vamos agora estudar. Exatamente. E aí eu tocava por prazer aquilo, esquentava os dedos e daí a minha cabeça focava. Aí eu estudava bastante a parte técnica, uhum. bastante escala, bastante Sevesic para arco, Sevesic Opus 2. O Opus 8, mudança de posição, e todo o material. E a Elisa, ela sempre, quando ela dava um concerto para você estudar, a gente ficava bastante tempo naquele concerto. Então, eu falo, tudo que eu aprendi com a Elisa, assim, tá aqui. Eu não esqueci de nada. Porque realmente ela é uma senhora professora. Sim. Nessa fase inicial dos estudos, começou a estudar com a Elisa, tá ouvindo já os concertos de violino. Quais eram os violinistas que a senhora escutava? Falei, meu, eu preciso estudar porque eu quero tocar dessa forma. Oistrakh. Ele era minha... Até hoje. Eu adoro. Eu adoro os da antiga, né? E dos contemporâneos, qual a senhora gosta? Eu adoro Vengrov. Adoro a Anne Sophie Mutter. Esses são os que a senhora indica para os alunos escutarem. Sim, sim. E eu ainda acho que, assim, Oistrakh, Grumiaux, esses que são um pouco mais antigos, eu acho eles sensacionais. Eu não sei se os discos deles não tinham tanta... tanto trabalho uhum. De masterização, eu não sei, mas tem um som, tem uma coisa penetrante. Nessa fase do ensino médio, né, escola, violino, como fazia para conciliar? Tem muita gente que estuda integral, aí tem que estudar violino. Aí eu fui bem... Eu falei para meus pais, falei, eu só penso em violino, só quero estudar violino, eu quero mudar de escola. Eu estudava numa escola muito forte, que também tinha aulas aos sábados. E eu falei para meus pais, eu quero ir para o colégio público, porque eu sei que lá eu vou ter um pouco mais de tempo para estudar violino. Uhum. Então, eu resolvi ir para os colégios públicos, para poder ter mais tempo para estudar violino, mas... E porque eles eram menos puxados, né? Infelizmente, hoje em dia, é até um pouco triste falar Sim. isso, mas infelizmente era isso, assim, era mais fácil. E aí eu tinha meu tempo lá pro violino. E a rotina era sempre essa. Ia pra escola de manhã, chegava em casa, minha mãe ainda tava servindo o almoço, eu já abri o violino e já deixava aberto o violino. Entendi. E aí eu já ia tocar um pouquinho, 10 minutos, almoçava, tocar mais um pouquinho, tava na hora da minha mãe ir pra escola de música, eu vou junto com você. E aí eu ia com a minha mãe pra escola de música, Pegava uma sala e lá também fazia todas as matérias, né? Uhum. Teoria, história da arte, história da música. Tinha todo acesso lá. Entendi. Então... E nessa época eu já estava mirando onde? A voz da violino que eu quero chegar aqui. Ah, não, já sonhava. Então, quando eu comecei a estudar com a Elisa, eu tinha feito o concurso em Piracicaba com 13 anos.
E eu não era aluna dela ainda. E fiquei finalista, não ganhei nada nesse concurso. E aí, quando eu resolvi estudar com a Elisa, eu falei, não, eu quero fazer o concurso de novo. Eu quero tentar de novo. E aí, nessa época, eu já estava assim, pensando nos concursos. Uhum. Aí fiz o concurso com 15 anos, aí eu ganhei o primeiro lugar. Aí eu repeti o concurso com 17 anos, ganhei o primeiro lugar de novo. E aí com 17 eu entrei na Unesp, não concluí. Entrei na Experimental de Repertório. E com 18 anos entrei na Orquestra de Santos. Que legal! Eu já estava morando em São Paulo, é. Eu era mais novinha lá, lá em Santos. Que legal! É. E depois de Santos, qual foi o... Depois, então, acabou o ensino médio, o Unesp, aí Santos... Aí chegou a hora de sair da Elisa. Foi um processo muito natural, e tinha uma búlgara, que é a Evgenia Maria Popova. Eu já tinha feito um festival com ela, também tinha uns 17 anos. E professora da USP, na época? Ela foi, exatamente, ela veio para a USP. E naquele festival ela já tinha me convidado para ir para a Bulgária, estudar com ela, mas a minha mãe e meu pai não deixaram. Ela era muito pequena para ir para a Bulgária. E aí quando a Popova veio para a USP, eu conversei com a Elisa, foi tudo super tranquilo e comecei a estudar com a Popova. E aí começou uma outra fase, porque a Popova, ela foi minha tutora. Uhum. O Brinco foi tutora mesmo. Ela me escutava 3 vezes por semana. Que maravilhosa. É, 2 no mínimo. Não tinha essa de ter 1 aula por semana, 1 hora. E ela me policiava, me telefonava todo dia de manhã. Fernanda, você está estudando as escalas? Fernanda, você já estudou? Então, eu quero dar uma checada. Passe na minha sala a tal hora que eu quero escutar você. Então, eu vivi, assim, acho que 2 anos que eu fiquei com a Popova, muito intensos. Muito intensos. E ela conseguiu na USP, que também é um sonho, acho que de todo professor. Hoje eu também dou aula e é meu sonho. Que a pessoa tivesse 2 aulas por semana, sendo que uma delas era com piano. Então, ela conseguiu um aluno de piano para... Disposto. Pra, disposto, não, ele conseguiu alguns créditos fazendo acompanhamento. E foi uma fase deliciosa, porque a gente tinha nossa aula de técnica puramente, só escalas e caprichos e estudos. E a segunda, 2 dias depois, a aula com piano. O concerto que a gente estava estudando e a sonata que a gente estava estudando. Então, isso rendeu assim, um envolvimento enorme com o violino. Que isso, infelizmente, é uma coisa que até hoje ainda não é realidade. Até hoje não. Isso tem que ter em todas as escolas. Tem que ter aula com piano. Não dá tempo de um professor orientar em 1 hora de aula. Uhum. Tanta coisa, é tão profundo, é tanta, são tantas observações que a gente tem que, estar de olho focado, que em 1 hora não dá tempo. Então, isso seria... É o sonho, acho que, de todos os professores, né? É, sim. Sim. É, e qual era a digital, assim, que a Popova deixou em você de como estudar? Uma frase que ela sempre falava? Nossa, a Popova era brava, mas ela era brava. Ela me ensinou a ser ainda mais perfeccionista. Era assim, Jean. Se eu fosse mal na aula, minha semana já era. Eu ficava triste. É, e se eu fosse bem, nossa, eu tinha ganhado o mundo. Então, ela tinha esse poder de fazer com que a gente tivesse essa consciência de que o tempo estava passando e a gente não podia perder o tempo. E a gente tinha que estudar. É, uma coisa engraçada, na época foi muito triste, mas uma vez ela me deu o concerto número 2 de Paganini para estudar. E uma semana depois, eu cheguei lá com 2 páginas do concerto. Todo mundo sabe que é super difícil, mas dei 2 páginas. E eu entro lá, tá o pianista. Eu falei, nossa, mas hoje vai ter aula com piano? Ela falou, vai, Paganini. O pianista tava lá com a partitura. Eu falei, não, mas eu só estudei 2 páginas. Fechou a porta. Então você vai voltar pra sua casa e vai estudar. Você não vai ter aula. Então, assim, aquilo, na época, foi, chorei, né? Super jovem. Mas aquilo é verdade, é uma verdade. Puxa vida, você tem 7 dias para estudar. Vamos estudar com a cabeça, né? A gente vai aprendendo isso na... E eis a questão. Agora nós estamos no ponto que eu gosto muito de discutir. Como é estudar com a cabeça? Então, Jean, isso é um processo. É um processo. A gente aprende... Na prática, não tem... você tem que sentir, você tem que estar com o metrônomo, você tem que ter lápis para anotar tudo, você tem que ser auto-observador, você tem que se gravar,
você tem que ser autocrítico, você tem que buscar excelência, uhum. e você tem que estar comprometido. Isso é estar comprometido com o estudo. E é uma coisa muito importante é você se auto-observar e ser honesto com você mesmo. Isso eu vejo que é um pouco difícil. Às vezes, você tem que às vezes, admitir, puxa vida, não, essa passagem que não sai de jeito nenhum. Né? Então, isso é o estudar consciente. E o metrônomo é uma coisa assim que depois, se a gente for falar sobre coisas de orquestra, excertos, gente, ele é o nosso melhor amigo. Eu sempre falo isso, o metrônomo tem que ser o melhor amigo. É o nosso melhor amigo. A minha estante, depois, se você quiser, eu te mostro. É uma estante de madeira, tem um clips com um metrônomo clips e um lápis ímã, que aquilo não sai de lá, não sai. Porque a gente tem que estudar assim, focado, sabendo o que você quer. E hoje também uma coisa que eu acho super importante falar para o canal é a consciência do corpo. É você pegar seu instrumento, mas você ter ciência de como está seu corpo, como é que você está fazendo. Você está apertando o seu polegar? Você está apertando o seu dedinho? Por que que teu arco não está legal? Por que que você está usando o cotovelo? Onde que está? Então você fazer o check-up, o seu check-up do corpo antes de começar a estudar é muito fundamental. Do que você chegar, abrir o violino e começar a tocar. Às vezes a gente chega cheio de problemas, pensando, olhando que tem mensagem. Então, desliga assim. Desliga o celular. Desliga o celular, põe no modo avião, não cheque o WhatsApp. Porque às vezes você deixa seu celular. Muita gente usa metrônomo no celular. Sim. Use, mas no modo avião. Deixa só o metrônomo funcionando, porque senão você não se concentra. Então, eu acho que tem isso. O Menuhin falava muito, eu gosto muito de yoga, de pilates, de conhecer mesmo o corpo. E o Menuhin escreveu um livro, que depois eu te mostro, tá aqui, que ele fala sobre a yoga e o violino, sobre a alimentação que ele tinha em dias de concerto, em véspera de concertos. É super legal. E ele que fala do check-up do corpo. Foi nesse livro que... Nossa... Realmente é isso. Como é que tá meu pescoço, gente? Tô tensa, tá travada. Assim, tá fora do eixo. Então, assim, prepara seu corpo. É 5 minutos. 5 minutos do seu tempinho que você vai estar sendo violino, mas consciente. Deixa eu ver como é que tá meu ombro. O que acontece com a maioria dos alunos? É essa tensão aqui, ó. Tá tudo tenso. Por que o pescoço tá tenso? Então, é importantíssimo o check-up. E eu acho que isso é o estudo consciente. Check-up do corpo. Seu metrônomo e você autocrítico. Depois dessa fase da escola, a senhora foi estudar fora. É. Como foi esse processo de ir para fora estudar? Ah, foi sensacional porque era meu sonho. É meu sonho desde que comecei a estudar com a Elisa, que eu queria ser violinista, eu sonhava em sair do Brasil. Quando eu ganhei o prêmio Eleazar de Carvalho, em 99, no Festival de Campos. Festival de Campos. Eu não tinha a mínima ideia que eu ia ser a vencedora desse prêmio, né? Fez descompromissadamente. Não tinha. Eles observavam. Ah, eram os alunos do festival. É, os alunos do festival. Não tinha um concurso para aquele prêmio. Entendi. Era o aluno que mais se destacava no festival. E eu me apresentei bastante naquele festival, tive aula com todos os professores, fui a escolhida para tocar no masterclass para o professor convidado, que só fica 2 dias. Então, quando eu recebi o prêmio Eleazar, foi uma alegria, mas foi um choque ao mesmo tempo. Falei, meu Deus, agora eu tenho que ir embora. Agora, mas você ganha um prêmio, você não ganha um lugar nas escolas. Então, eu fui para a Alemanha, para a Colônia, e fiz o teste lá, um teste super complexo. Você toca, faz o violino, faz a teoria, faz piano, você tem que tocar piano, você tem que fazer o teste de língua, e muita... Pouquíssimas vagas e muita gente, né? Na minha época eu tinha 8 vagas. Eu tinha acho que 90 do mundo pessoas inteiro. Concorrendo. Eu ganhei uma vaga, uma das escolhidas. E quando eu estava voltando para o Brasil, para pegar meu visto de estudante, eu vi que a Cardo tinha aberto testes também. Então eu fui para a Itália, fiz uma paradinha na Itália para fazer o teste com a Cardo. E aí... também entrei. E aí acabei optando para ficar na classe do Acardo. A classe do... O Acardo, ele dava aula, assim, uma semana por mês.
E a classe, a maioria era prodígio. Eu era uma das poucas não prodígio da classe. É verdade. Eu era uma violinista que estudava muito. Mas eu via assim, eu tinha uma colega que já tinha 13 anos com um contrato com a Warner Music, solando com London Symphony. Então assim, eu entrei num outro mundo. E aquilo foi muito importante para mim. Foram muitas caídas de fichas. E também foi um aprendizado para estudar. Porque o Acardo nos via no espaço, assim, a gente ficava 3 semanas estudando, e em uma semana você mostrava seu repertório. Então, você tinha que preparar sozinho o seu repertório. Você era seu professor naquele período. Essa transição, para mim, eu confesso que não foi fácil. Porque eu sempre tive professores me ensinando como é que tocava. E o Acardo, ele pôs meu pé no chão. Ele queria que você defendesse a sua tese. Por que que você está fazendo esse arco? Por que que você fez essa frase? Por que que você mudou esse dedo? Aí. Você tinha que ter explicação para tudo para ele. Por que que você está mudando uma coisa quando essa edição é maravilhosa? Você olhou o manuscrito desse concerto? Você foi atrás disso? Então, aquilo para mim foi uma caída assim... Gente do céu! Acho que eu não sei nada. Você vai começa a ir profundamente atrás de tudo e observar todos os colegas. Então era uma coisa muito legal, porque eu assistia todos os meus colegas tendo aula, dando verdadeiros shows lá. Era um melhor que o outro. Nossa, era uma delícia. Todos a gente tinha as partituras, a gente já anotava. Então você começa já a olhar tudo de maneira diferente. É bom para quando também você vai estudar aquele concerto que estão apresentando. Exatamente, você já sabe, você já sabe. Mas depois que você entende, o Acardo ele quer exatamente que você seja o intérprete, que você toque exatamente o que está na partitura, numa boa edição, preferencialmente perto, as mais próximas dos manuscritos. Eu não gosto que você invente muita moda, toca exatamente porque aquilo já está falando tudo. Então, e eu tinha a gente tinha uma pianista sensacional lá, né, na classe. A gente, qualquer coisa que a gente fosse tocar, qualquer coisa. O que, que é hoje? Ah, o Frank. A pianista ia lá, tocava com a gente. Então, assim, a gente tinha... Era também uma fase, assim, sensacional. Foi, sim, foi difícil. Eu era estudante. Eu morava com as freiras, lá no pensionato de freiras. E aí tive a sorte de conhecer o Lavard Skolarsen nessa transição, quando eu estava já em Cremona, que era o diretor artístico da Salzburg Chamber Solists, que foi a orquestra que eu também, nossa, só tenho a agradecer, porque eu só aprendi demais com o Lavard. E a senhora chegou a tocar na orquestra? Como foi esse processo de entrar para a orquestra? Então, agora vamos lembrar um pouquinho da primeira pergunta que você me fez. Camerata Fukuda, Orquestra de Câmara de Piracicaba. A gente já tinha aprendido muito do repertório. Então, a hora que eu cheguei... foi sensacional, viu? Nossa, eu lembro o primeiro ensaio com essa obra. O som daquela orquestra. A energia, era uma energia. Era todo mundo junto. Você não escutava os indivíduos. Era uma massa. Mas uma energia, um prazer, eram muitas horas de ensaio. A Salto trabalhava só com turnês, então para cada turnê tinha determinados ensaios, e geralmente era sempre manhã e noite, manhã e tarde. E a gente ensaiava muito e saía para turnê. E com a Salto eu conheci um monte de lugar, viajei muito. Cita alguns dos lugares legais. Fui para o México, Estados Unidos inteiro. Europa, muitos dos Itália, Alemanha, Áustria, fui para a Eslovênia, fui para a Suécia, para a Finlândia, Oriente Médio. E a mais importante da minha vida, que foi uma turnê que o Lavra me convidou para ser a solista da turnê, e foi a turnê do Japão. Que legal! No Japão, que responsabilidade! No Japão. Dessas coisas, turnê, viagem, festival, aula, em geral, o que já aconteceu que a senhora ficou assim... Meu Deus, eu não acredito que isso está acontecendo. Isso é muito estranho, ou muito bizarro, não era para ter acontecido. Várias coisas aconteceram coisas engraçadas, coisas curiosas.
Mas, por exemplo, quando a gente estava no Líbano com a Salzburg Chamber Solists, a gente tinha que respeitar o sinal que toca na cidade para reza. Então, tinha que ser calculado o tempo para que a gente tocasse o repertório. A gente foi tocar em Baalbek, no festival de Baalbek, que é um lugar sensacional, um festival internacional muito famoso. E foi maravilhoso, porque a gente deu o último acorde e soou. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Outra, Japão, foi muito engraçado também, porque a gente tinha que se adaptar à comida. E depois de 15 dias, chegou uma hora assim que também era, nossa senhora, né? Foi difícil a adaptação. Mas tem uma história engraçada aqui no Brasil, que foi quando eu fui dar um recital com meu marido. Enfim, meu marido também, ele é pianista, A gente toca junto. E a gente foi tocar um recital em Santos. E quando a gente estava saindo de São Paulo, a gente descobriu que o piano que estava sendo levado de São Paulo para Santos, o caminhão do piano tinha sido sequestrado. Nossa! E aí foi aquela coisa, meu Deus, e agora? Ele falou, bom, esquece o caminhão, a gente tem que tocar o concerto, depois a gente procura o piano. Porque a gente tinha que resolver, a gente tinha um concerto às 8 horas da noite, aquilo lá era às 5 horas e cadê o piano? Enfim, a gente conseguiu um piano. O piano chegou, faltando peça. E a hora que a gente foi ver a afinação do piano, ela estava um tom abaixo. Um tom abaixo, Juliano. E o afinador falou, olha, já era, até então, já era o horário do concerto. Vou afinar isso, não vai dar tempo. Não dá, muita coisa para mexer. E aí eu abaixei o violino. Eu não podia nem olhar a partitura. Não podia nem olhar porque só a memória muscular. É, exatamente. E aquela foi uma situação que, assim, no começo foi muito tensa. E no final, graças a Deus, a gente achou o piano, achou o caminhão. E... Que bom, menos pior. Menos pior. Mas foi uma situação... E ainda, assim, naquele recital tinha um virador de página que se ofereceu para virar a página pro Antônio. Mas ele não sabia virar a página, ele não era músico. E num dado momento a gente estava tocando uma sonata de Mozart e o Antônio reparou que ele estava simplesmente olhando o violino. Enfim, então foi assim, foi um concerto memorável. Para contextualizar, virador de página para pianista, você tem que saber ler a partitura. Exato. Para virar a página no momento certo. Hoje a senhora é violinista, a senhorita é violinista do Teatro Municipal, da Orquestra Sinfônica Sim. Municipal. Como que foi o processo de ingressar na orquestra? Ah, adorei essa pergunta, Jean, porque também, para mim, isso... Hoje está muito natural as pessoas tocarem em orquestra sinfônica. Quando eu voltei pro Brasil, o teste do Teatro Municipal era na semana que eu tinha chegado. E eu nem estava pensando em fazer teste ainda para orquestra, eu achava que eu ainda tinha que estudar mais. Mas acabei fazendo... E foi um choque entrar numa orquestra sinfônica, porque eu só tocava orquestra de câmera. Eu só fazia coisas em conjunto pequenos. E de repente, assim, eu comecei a achar que tudo aquilo era mais difícil do que qualquer Tchaikovsky, qualquer concerto de Glazunov. Eu achava assim, meu Deus, que sinfonia difícil. Que sinfonia difícil. E aí foi um grande aprendizado na minha vida. Porque a gente tinha que aprontar. Em uma semana. Em uma semana. E aquilo sim, você aprende a estudar na marra, Jean. Naquela hora você fala, meu Deus, né? Eu tenho que aprender isso de algum jeito. E aquela velha história, né? Você tem que ter experiência. Um novato sempre vai passar por essa fase aí, né? E pra mim, entrar no Teatro Municipal também foi um aprendizado. Aprendi a amar música sinfônica, a amar ópera. Eu nunca imaginava que eu fosse gostar tanto de tocar ópera. Nunca imaginava. Tão gratificante. Mas é maravilhoso. É tão gratificante. E eu também, eu sou super estudiosa. Eu não sou super, vou, sento, tenho que... Tenho meu dia, faz parte da minha rotina o estudo do violino. E vai ser assim para sempre. E a parte de orquestra era isso, assim, pegar a parte, eu não via a hora que chegasse partes prontas para começar a estudar, ouvir gravações, entender a história de cada obra que estava tocando. Então foi uma transição muito legal, apesar de tipo, que difícil, né? Achei que não sabia que era tão
tantos detalhes. E nesse período, poxa, descobri que tem teste do teatro municipal na semana que vem. É. Como que organizou esse tempo para estudar e para apresentar o teatro? Então, na verdade, eu já tinha um repertório pronto. Já. Entendi. Então, assim, uma coisa também que eu falo para meus alunos, e é uma coisa que eu faço. Assim que você aprende o concerto, toque sempre. Toque sempre. Um concerto morto, certas novenas de bar e um romântico. O que é excerto? O que é os excertos? Você tem que aprender sempre. Não é porque passou o teste, porque de repente pode acontecer coisas que você queira mudar de trabalho e tem que fazer outro teste. Você tem que ter no dedo. Então, felizmente, naquela ocasião, eu tinha todo o programa... Incluindo os excertos. Os excertos foram novidade. Então, assim, eu estudei muitos excertos. Se você for pensar bem, são pedaços só. Então, são algumas linhas. Então, se você for bem racional e olhar aquilo com olhos de matemático, você percebe que dá tempo. E na época eram quantos excertos? Ai, já agora você me pegou. Porque eu sei que hoje em dia são um livro, né? É, hoje são muitos. Hoje é tipo 16 excertos, você toca 7, né? Mas eu não me lembro muito bem, eu lembro que Dom Juan, sempre. Eu realmente não me lembro. Mas a orquestra é uma parte da minha vida, o Teatro Municipal é minha segunda casa. Eu tenho realmente um amor pelo meu trabalho, pelo meu naipe. Eu fui concertino 10 anos da orquestra. E aí, ano retrasado, eu fiz um programa como convidada, como chefe de segundos violinos. E assim que abriu a vaga, eu quis fazer o teste, porque realmente eu amei tocar segundo violino. Acho que é um naipe delicioso. Você escuta harmonias que muitas vezes você passa despercebido. Quando está preocupado demais com a parte, por exatamente. Exemplo. Exatamente. Então, assim, eu realmente estou muito feliz. Muito feliz mesmo. Uma fase gostosa. Que legal. E como é chefiar um naipe de uma das principais orquestras do país? Ah, eu tenho que falar que meus colegas todos tocam muito bem. Então é fácil. é fácil, porque todos os segundões, né? A gente chama de segundões. É um naipe muito querido, Jean. É um naipe consciente de que a gente tem que se unir. De que onde você estiver sentado, se você estiver sentado comigo na primeira estante, ou se você estiver lá na sétima estante, você é tão importante quanto. Nós tocamos as mesmas notas. De fato. Assim para toda a orquestra, né? Mas eu acho que esse naipe dos segundões do municipal é um naipe especial. Eu sei que é meu, né? Mas é um naipe que eu tenho muito prazer e eu adoro chefiá-los. Eu adoro. E nem falo chefiá-los, porque a gente tá junto. É uma coisa... E para o pessoal, assim, curiosidade, quais são as funções de um chefe de naipe? Organizar bem o naipe, fazer ensaios de naipe, mostrar determinadas passagens, onde você toca. Muitas vezes você tem que dar uma certa iniciativa com o corpo, de lugares mais camerísticos. E estar de olho em todos os chefes para a gente poder mesclar a música. E acho que basicamente é... Por uma dúvida que eu sempre tive, eu sei que algumas orquestras fazem isso, não sei o Teatro Municipal, mas de ter dedilhados iguais para todo mundo. A gente não tem dedilhado igual, embora tenha sugestões nas partituras. E geralmente... Cada um escolhe o seu dedilhado. A gente coloca... Não, geralmente acabam fazendo o mesmo. Então, eu não tenho problema com isso, com dedilhado. Claro que às vezes é uma coisa que ninguém gosta, tocar uma corda solta, né? Um mi zero, né? Tipo, forte. Então, assim, mas isso não acontece lá. Sim. E a gente, quando a gente percebe que o som não está mesclando, aí a gente unifica. A senhorita está lançando um CD, que ganhei de presente, inclusive, é só meu. Está aparecendo aí para vocês. Inclusive, está no Spotify, para quem quiser baixar, para quem quiser escutar. Vai lá no Spotify, é só procurar por Maria Fernanda Krug, que acha, né? É, outra Fernanda Krug, porque justamente nesse CD não saiu Maria, saiu só Fernanda Krug. É mais fácil. Então procure por Fernanda Krug, que você vai achar no Spotify. Muito bom, a gente já escutou um pouquinho aqui, muito bom mesmo. E como foi esse processo de gravar o CD? Também foi uma experiência sensacional, porque... É o primeiro CD? Na verdade eu gravei alguns
como demos. Sozinha, sim, solista, sim. Ah, ok. Eu fiz 4 violinos com a Camerata Fukuda, a gente tem CD, mas esse meu sozinha é o meu primeiro. E quando José Maria, o maestro José Maria Florencio me convidou, eu tava com a minha nenê de 10 meses. E foi uma experiência sensacional. Ir pra Polônia, gravar numa dessas, essa sala, a orquestra maravilhosa, maestro Florencio, impecável sempre. Então, foi intenso, muito intenso, Jean, porque a gente não só gravou, como a gente tocou os concertos. Uhum. E a ideia era fazer a ideia ainda é fazer um segundo disco, esse é só de música brasileira, fazer um segundo disco com música polonesa. Falando em música brasileira, a senhora ganhou um prêmio como intérprete de música brasileira. Sim. Como foi esse contato? Meu, eu quero me dedicar a parte do meu tempo em estudar repertório nacional. Como foi o primeiro contato com o repertório violinístico nacional? Foi com o Ernest Malik, ele é alemão, mas ele mora no Brasil. Uhum. E ele usa muito dos ritmos, dos ritmos brasileiros nas músicas dele. Então, eu já tive diretamente, e a Camerata, na escola de música, a gente também tinha sempre isso, da gente tocar Hernani Aguiar, Guerra Peixe, Vila Lobos. Uhum. Então, sempre isso teve, desde que eu sou pequenininha. Entendi, foi meio que natural. E, assim, não, e eu tenho paixão pela bossa nova, Jean, é minha paixão. Se eu estou no meu carro, se inclusive, eu estou... Inclusive temos um vídeo aqui. Ah, é verdade. A senhora tocando com um toquinho. Olha só isso. Ah, tá bom. Então vamos lá, Deus. Então, Jean, tocar com o Toquinho foi tão legal, porque eu era fã dele, né? Na adolescência. Acho que todo mundo teve a fase Toquinho. Uhum. E, nossa, foi simplesmente sensacional. Meu pai é cientista, mas toca... eu sou coruja, ele toca super bem violão. E ele ensinou a mim, a minha irmã, meu irmão, as bossas... Bossa Nova. Uhum. E a gente cantava com ele quando a gente era pequenininha. Então acho que também essa história da música brasileira com violino tem, claro que tem influência do que a gente já escutava dentro de casa. Sim. Em casa a gente só escutava música clássica e bossa nova, MPB. Que legal, que legal. E ganhar esse prêmio estava nos planos ou também foi meio assim, apareceu? Ele fazia parte do concurso, né? Ele era um dos prêmios que o concurso oferecia. Uhum. Ah, eu acho que eu queria sim ganhar o prêmio de música brasileira. Eu queria sim. E fiquei muito feliz que eu ganhei. E qual a importância, você acha, para quem é estudante de estar dentro de um grupo de câmara, dentro de um grupo sinfônico, assim que tiver num certo nível? O que isso enriquece? Qual é a diferença de tocar sozinho? Gente, é a melhor coisa da nossa carreira, poder tocar com os amigos. É a melhor coisa, você aprende a voz dos outros. Você aprende a respeitar. É até, assim, se você for pensar um pouco sobre a vida, uhum, é um pouco algo assim, uma lição de vida. Você tá tocando junto, você tá dividindo. Né? A gente pode ainda fazer um paralelo aí. Fazer bem vários legal. Paralelos sociais, inclusive. Então, um grupo de 100 pessoas, ou um pouco menos ou um pouco mais, que não necessariamente concordam nas coisas da vida. Exato. Mas que conseguem conviver literalmente em perfeita harmonia. Harmonia é uma troca. É uma troca. É um amor. Você se rende. Você se rende literalmente aqui. E eu acho que a coisa mais gostosa da gente poder tocar violino não é fazer os solos. Pra mim é poder fazer a música de câmera. Tocar em orquestra, e quanto mais gente, melhor. Mais gostoso. Sim. Em algumas orquestras eu vejo que isso é diferente, mas em geral há uma competição muito grande. Eu não vejo exatamente isso da amizade. É meio que um mas quer isso, um emprego eu acho que do é uma outro. Função, isso é uma das funções do chefe de naipe. Tentar
tenta juntar. Exato. Vamos somar, vamos somar. E isso é isso que eu tenho orgulho do segundo homem. eu amo aquele naipe, porque eu quero que você observe quando você for lá. Sim, claro. É um naipe unido, é uma amizade muito forte. Somos muito amigos. Uhum. Nós somos muito amigos. Se as pessoas pararem de competir, mas simplesmente admirarem o colega e falar assim, nossa, como que você faz bem teu espicato? Exatamente. Vem cá me ensinar. Exatamente. Deixa eu ver como é que você faz, que eu amei. Como... Não ficar incomodado porque o espicado dele é melhor que o teu. Exatamente. Isso aí não tem nada a ver. Isso aí não tem como sair música legal. Porque a música é uma doação. Aí nós temos nosso querido inscrito que acabou de assistir o vídeo e falou, meu, eu vou começar a estudar violino agora. O que essa pessoa precisa ter? O que essa pessoa tem em mente e precisa ter materialmente? Bom, depende do que ela quer fazer com o violino. Se você quer ser um amador, tocar de hobby, você pode começar a estudar tranquilamente. Agora, se você quer ser violinista, a coisa muda um pouco, porque é uma dedicação, é como ginástica olímpica. Eu sempre brinco. Você tem que estar o tempo inteiro praticando. Uhum. E as ginastas, eles dão quantas piruetas para conseguirem acertar? São muitas. Ou, outra comparação, um médico, quanto que ele estuda? Faz a medicina, faz a residência, é a mesma coisa com o violino. Estudar violino é muito sério e a primeira coisa que você tem que saber é se você realmente quer isso. Conhecer o repertório, conhecer o teu corpo, ver como é que você... E ter boas ferramentas, não precisa ser maravilhosas para começar, mas... Futuramente, realmente a gente tem que guardar um dinheiro, ter um bom instrumento, um bom arco, poder acessar bons professores, participar de festivais e entrar nesse mundo da música, assistir muitos concertos. Não é só tocar o violino em casa, né, Jean? Hoje a senhora dá aula em algum lugar específico ou só particular? Só particular. Entendi. Na verdade, hoje o que eu faço é... Eu trabalho alunos que já têm alguma meta. Então, por exemplo, eu tenho um aluno que quer fazer teste em orquestra daqui a um ano. Então, eu faço um tipo trabalho de preparação. Em cima disso. É. Entendi. Coaching. Tipo um coaching mesmo, é. Eu não tenho alunos de 12 anos, por exemplo, que tá. Inclusive por causa do meu tempo. Entendi. Eu tenho as crianças, eu tenho o quarteto, tenho meu duo. Então, assim, eu tenho poucos alunos, mas eu adoro ensinar. Pro pessoal do canal, né? Em breve terei novidades. Tô esperando chegar um contrato muito legal de uma turnê. E chegando aí. Quem sabe a gente não grava os vídeos da. Ah, nossa, seria maravilhoso. Peças. Seria eu maravilhoso. Me ponho à disposição. Maravilhoso. Recentemente, com o advento da internet, que é maravilhoso, que democratiza as coisas, tem surgido muitos canais de violino pelo mundo e alguns pelo Brasil também. Uns muito bacanas e outros pero no mucho. Quer dizer, qual é a opinião da senhora sobre a internet, sobre esse advento, sobre a democratização? Eu acho muito legal, mas também tem um lado um pouco perigoso, de você saber onde vocês estão, quem vocês estão seguindo, né? Os conselhos que vocês estão seguindo. Ter um professor, inclusive, é importante para isso, ele fazia peneira para você, né? Ó, exatamente. Esse aqui você pode ver, esse aqui... Exatamente, não. Jean. Você tem que peneirar, porque assim como tem coisa muito legal, como o seu canal... Ah, eu ganhei meu dia! Muito obrigado. Tem coisa que realmente... Outro dia mesmo, eu vi uma explicação sobre violino, assim, que eu fiquei... Meu Deus do céu, né? Eu ouvi uma vez, eu não vou colocar isso no vídeo porque é antiético, mas bem que eu deveria colocar. Mas de uma menina explicando que o vibrato é pra música popular. Ai, eu acho que foi esse vídeo que eu vi. Que vibrato é só pra música popular, que música, música clássica não usa muito, né? Música erudita não usa muito. Tão sem noção, assim, aqui a gente também tem que tomar cuidado, né? Sim. Porque... Meu Deus. Mas acho que eu falando eu vou colocar. Você pode colocar, mas eu acho super perigoso. Sim. Eu acho super perigoso. Inclusive, assim, eu vejo pelo meu filho, o Léo. Ele assiste canal de Minecraft, que eles estão ensinando como é que você chega em determinada fase do videogame, uhum. Mas de repente o youtuber solta um palavrão. Gente, eu não quero que meu filho escute. Aqui em casa ninguém fala palavrão. Sim. Né? Então é esse tipo de cuidado que a gente tem que ter.
a mesma coisa com o violino, a mesma coisa com a música. É porque, pra... E claro, às vezes, quando isso é sério, dependendo do tipo de vício, do tipo de coisa que você aprende, a prática constante desse problema, pode ser que vire um problema que não tenha mais conserto. Problema crônico, né? E nunca mais vai tocar bem. Ah, né? E esses vícios, né? Aquilo que eu falei sobre check-up do corpo, você tem que saber onde tem que estar, como tem que estar. Se você aprende de um jeito errado, por exemplo, você está com o pulso preso para tocar, para destravar isso aí, gente, é complicado. Destrava. Pode dar até problemas de saúde. Né? Quantas tendinites, quantos nódulos que aparecem. É muito perigoso. E agora eu fiquei sabendo que você vai ter algumas coisas para mostrar pra gente. Ah, você quer ver uma? Coisas interessantes. Queremos ver. Aqui sou eu ganhando o Prêmio Elisar de Carvalho, o Marcos Mendonça, secretário da Cultura, me entregando, o professor Arcádio Michuk, que era o diretor do festival. Esse aqui é Salzburg Chamber Soloists, a orquestra com a qual eu fiz parte, eu tô aqui no meinho. Foi momentos maravilhosos. Eu separei várias coisas engraçadas, assim, aqui sou eu tocando em Piracicaba com o Antônio, meu marido. A gente tocou o concerto de Mendelssohn para violino e piano. Aqui sou eu tocando com a orquestra do Kremlin, que estava aqui no Brasil. Aqui eu tô tocando o concerto de Mendelssohn. Aqui eu super novinha, tocando com a orquestra de Blumenau. Esse aqui é um artigo muito engraçado. Uma situação engraçada também, Diana. Que foi um comercial que eu fiz para Rai Uno com o meu professor, Salvatore Accardo. Tá aqui, eu tô aqui. Accardo tá aqui. Aqui tem o meu nominho. O que mais? Ah, isso aqui são pastas, recortes, né, que de longa data. Esse aqui foi quando eu ganhei o concurso com 15 anos. Que legal! Olha só que coisa. De 15 anos, Fernando alimenta o sonho de receber uma bolsa de estudos e voar para a Suíça. Eu não pensava em Itália naquela época. Era Suíça porque eu queria ser igual a Elisa. Olha só que legal. Esse aqui foi de quando eu tocava no quarteto Camargo Guarnieri. Eu, a Elisa Fukuda, primeiro violino, eu, Renato Bandel e Fábio Presgrave. E a gente, o quarteto recebeu um prêmio Carlos Gomes como melhor grupo de canto. Aqui, Giana, é onde eu ensaio com meu marido, com o meu quarteto. E você queria que eu falasse sobre o piano, né? Sim. Ele é um piano que tem 50 anos e foi tocado, ele veio da Holanda e foi tocado pelo Rachmaninoff e por Rubinstein. Que maravilhoso. Muitas boas energias. Tem alguma pergunta que eu só sempre quis responder, mas ninguém nunca perguntou? Nossa, Jean, que pergunta difícil essa! Sempre assim, poxa, sai de uma entrevista, sai de alguma coisa. Putz, bem que podiam ter perguntado isso. Não, eu fiquei super contente com todas as perguntas que você fez. Acho que é só que a gente tem que pensar que fazer música é realmente um presente. Um presente da vida. E essa doação, rendição, né? Hoje, 2017, com a experiência que a senhora já tem, qual é a rotina de estudos? Eu sei, mas é importante você aficionado por rotina de estudos. Jean, eu estudo todos os dias. Todos os dias. Eu organizo o meu tempo, de tarde eu tô no teatro. Tem semanas que eu tô de folga, que aí eu estudo bem mais. Mas de manhã eu tô estudando violino, o que eu tenho que tocar, né? E claro, sem deixar de lado a parte de escalas, a parte de técnica de arco,
E como eu falei no começo, eu sempre gosto de tocar uma coisinha pra mim. Alguma coisa que... E qual é o conceito do momento? É o Tchaikovsky. E o Goretzky, o concerto noturno de Goretzky, que já era pra ter gravado. E por motivos de saúde aí da minha filhinha, a gente teve que antecipar. Adiar. Por um tempinho, né? E o Goretzky é um concerto aí que vai sair logo, logo. E uma coisa que eu faço muito, eu preparo a minha saúde. Não sei se o pessoal fala sobre isso. Mas assim, eu corro, porque eu acho importante. Uh-huh. Você tem que ter fôlego para tocar. Você vai tocar, às vezes, 4 horas de ópera. Você tem que ter resistência. Então eu faço as minhas atividades físicas. Uh-huh. E eu acho que é fundamental. E quais são as dicas que a senhora dá sempre repete em todas as aulas para a maioria dos alunos? Que normalmente é problemático. Ombro baixo, gente, abaixa o ombro. E falo muito sobre contato. Sobre contato de crina e corda. Não deixar um som superficial. Mas não é para forçar o som. Não é esganiçado. Descobrir o contato. Né? É uma a crina quase que penetrando na corda. Uhum. Mas sem... E tirando o som natural do violino. Sem forçar o som. Professora... Muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço, Jean. Muito legal. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de clicar aqui embaixo no gostei, no joinha. Adicione o vídeo aos seus favoritos e compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Se é a primeira vez que você vê um vídeo do Violino Didático, inscreva-se no canal para receber os próximos vídeos e siga-nos também nas redes sociais. Todos os links estão aí embaixo na descrição. Tem alguma rede social para seguir a senhora? Meu Facebook, Maria Fernanda Krug, tem que pedir a solicitação. Então, siga a professora no Facebook. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Thank you.